Bom dia, queridos. Hoje é dia 8 de outubro. Aquele botão que eu postei ontem abriu em todo o seu esplendor hoje, branca. E ela vai mudando conforme os dias passam, de branca para lilás claro e para mais escuro, como aquela de cima. É uma maravilhas da natureza. Ainda bem que nós temos olhos de ver, né? Um beijo, compartilho com vocês, desejando muita sorte hoje e sempre. E Lula livre.